gritando, gente. Ela não gosta da minha mãe, não? Não. Mãe, ela não gosta de mim. Porque ela tem uma impressão aí, porque você falou que eu lá. Ai, meu Deus. Ai, acabaram de me ligar aqui, falando que é os pais do bebê. Como assim? Como assim os pais? Não sei nem como conseguiu meu número. Falou o quê? Falou que quer neném de volta. Gente, tá todo mundo aqui, ó, apaixonado com ela. Antes eu vi a TV, hoje nem TV eu vejo mais, por tudo que eu vou fazer com ela. Olha aqui, aí, gente. Como eu tava falando, eu fui ler o primeiro livrinho que a mamãe e papai deixaram eu escolher, assim, na livraria. Que é esse aqui, olha, Histórias Cintilantes, as lições do pinguinzinho. Aham, uhum, sim. Como? Gente, é meu filme favorito. Meu filme não, meu livro. Começar assim, sabia? Eu já vi ela começar a dar onda. Porque tá caindo, era um pedacinho pequenininho. É, né? Ó, oh, ela sabe uma desculpa. Mas não é muito grande o biscoito, não, gente? Não! Oh. Você tá feliz? Você tá feliz? Aqui o pezinho. Aqui meu celular, porque tem capim, vem que cruda. Olha o meu biscoitinho. Ela sabe comer sozinha. Ah, oh, aí você pega. Você pega. Quer ver o biscoito? Ah, que quer dar pra mim também? Cadê dela? Que isso, Lolo? Que isso, Lolo? Onde você tá indo, gente? Sim, até a Lolo fica só rodeando ela, né, gente? A Lolo fica o tempo inteiro atrás dela. Cadê dela? É seu. Ah, será que agora ela quer ficar comigo? Que isso? Que isso? Quem será? A gente tá esperando alguém? Oxi, e ela ficou até com medo da coisa dela aqui. Assustada. O homem chegou batendo. Eita, quem será que é? Não, quem será que é? Quem é? Oi. Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem? A gente é pai da Luna. Vocês são os pais da bebê? É. Oi, Manu. Tudo bem? Manu, você conhece eles? Conheço. Como assim? Entra, gente, entra. Licença, invadindo. Oi, Manu. Oi. Como assim? Como assim? Vocês são pais dela? Somos. A Manu não contou? Que saudade. Não. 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 Você conhece eles, Manu? Conheço. Eu acho que esqueci de contar. Como assim? Então você já conhecia esse bebê? Já. E você não falou com a gente? E vocês abandonaram esse bebê aqui? Não, a gente deixou com a Manu, né? É uma história meio complicada. Bem complicada. Nossa, Manu, aí você colocou na frente da porta e fez a gente achar que era um bebê que não tinha pai e mãe. Você não fez isso, não, Manu? Ai, menino, menino. Ai, menino. Carinho pela Lana. E aí eles deixaram ficar um tempinho com ela. E ela pediu que a gente fizesse essa... Vamos falar trollagem? Uma trollagem do bem. Como assim, gente? E como a gente sabe que vocês são uma família da hora, bonitinho, endereço, né? É. Conhece a Manu. A Manu conhece a Emily também há mais tempo, sim, do que nós. A gente topou fazer essa loucura aí pelo amor dela. Você sabia, Milena? Eu sabia. Eu não sabia de nada. Mas ela não escondeu tudo. Meu Deus, e agora, moça? Ai, tô surpreso com você. Tá todo mundo com cara de epa, né? Ah, não, gente, eu quero esse bebê. É, mas tava se divertindo aqui, né, filha? Ah, não, gente, eu quero esse bebê. Ah, vai ter que ir embora, galera. Eu queria ficar com ela. Você queria ela pra você? Todo mundo queria. Você se divertiu? Era pra gente vir no mesmo dia, na verdade, né? É. Só que aí que nós estávamos acompanhando aí. Feliz. A Manu falando, nós foi deixando mais tempo, entendeu? Foi. Mas nós de olho em tudo e sempre falando com ela pelo... Eu pelo mandava zap. Vídeo. Mandava vídeo, foto. Não sabia de nada. Manu, você vai ficar de castigo. Sou como, é que, pela Manu. Como é que você conhece uma família? Você não conta pra gente. Você finge que o bebê tá abandonado ali. Por isso que o bebê gosta de você, porque ele já te conhece. Mais de mim do que de vocês, porque eu já conheço ela, mas tem. Olha lá, já quer, né? Ah.
Mas quando ela me conheceu, foi a segunda que ela mais gostou do Faiano. Ai, gente, ela tá mó feliz. Ah, não. E aí a gente veio pegar ela, né, filha? Mas nós promete trazer ela mais vezes. Ela tá muito feliz. Você quer ir embora, filha? Quer ir embora? Não? Será que ela vai de você aí, da Manu? Você chama ela? Chama ela pra ver se ela vai. Eita! Você se divertiu, né? Ah, não, ela quer o pai. É chave. Ah, você não te salva. Ah, gente, e agora? E agora que a gente já se conhece. Agora, quando vocês quiserem pegar ela, vocês podem. Verdade. Ah, que triste. Ficamos, gente. Ficou sem saber de nada, né, amor? Ficou meio assim também de fazer isso, né? Mas o amor da menina por ela comoveu a gente, entendeu? Aquela carinha, aquela lagriminha no olho. Por favor. Aí a gente tá indo, agora a gente veio pegar, né? Ah, e agora? Falei, vou voltar, né? Falei, vou voltar, logo mais. Ah, que triste. Ai, gente, vou sentir saudade dela. E o Manuel, ela precisa esconder mais alto. E o Manuel falava que ele contava tudo agora. Mas sim, eu fiquei com medo. Tipo assim, aí vocês não deixarem mandar ela embora. Mas eu vou. É, mas eu não sabia conhecer essa de vocês. Ah, Laia. Ela tá mó feliz, gente. Ah, então tá, né? É, gente, é isso aí que vocês viram. A Manuela sabe de tudo, ela não contou pra gente nada. Né, Manuela? Gente, que coisa de doido que é isso? O que é isso que aconteceu? Mano, não sei, a Manu sabe, né? Eu já tava pegando o maior carinho pelo bebê. Ah, mano, eu também tava mó feliz com ela. Gente, não sei quem que é mais doido, se é a Manuela, os pais do bebê, os dois juntos, combinando com todo mundo. Ah, mas agora eu tô apaixonada com ela. Eu não queria que ela fosse embora. Eu também não queria que ela fosse embora. Ela já é da família, já. Ai, gente. Eu queria que ela fosse embora. Ah, gente, a Manu tá mó triste aqui. Queria que ela tivesse ficado mais? Queria, né? Ai, gente. Mas eu quis visitar ela. Agora é isso, agora a gente vai viver sem a bebê. Nossa, mas eu tava mó feliz, mano. Tava achando que a bebê já era minha, já. Ah, mano, mas é isso, né? Ai, os pais dela podiam dar pra gente, né? Podia. Podia dar pra gente. Será? Porque eles nem imaginam se eles dessem pra gente. A gente podia adotar ela. Nossa, ela adotava. Mas ela gosta muito deles também. É, ela ficou mó feliz também quando ela viu os pais dela. Ela sentiu saudade. Ai, gente, é isso. Todo mundo meio triste, né? No caso, a Manu tá muito triste. Eu tô muito triste também, mamãe e papai também. Porque todo mundo, a gente se apegou muito por ela. Mas, na verdade, ela não tava ali abandonada, né? Ela tinha pai, mãe, é isso aí que vocês viram. Então, acho que esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E um beijão pra todos vocês no fundo dos nossos corações. Tchau, tchau. Tchau, gente.